Primeiro ele tomou uma paulada aqui, que ele puxou a faca pra mim. Aí ele pegou, levantou, não, levou ele pra fora. Foi ele lá fora. Aí lá eu dei uma cadeirada, mais duas pauladas nele. Levei ele lá pra frente no rio. Passei a faca na garganta dele lá e abri lá na frente. Passou a faca onde? Na garganta. O que mais você fez? E abri a barriga dele. Abriu a barriga dele por quê? Pra não boiar. E jogou ele no rio? Sozinho. Então você vem andando por esse caminho inteiro com ele, depois da porteira, até aqui, com ele numa carriola. Isso. Aqui eu desci embaixo do barranco, joguei ele depois da carriola. E as facas que você usou? Também. Então você dispensou tudo. As Joguei facas, a tudo. Carriola e o corpo. Tudo Isso. aqui. Tudo Aí aqui. depois você desceu, é isso? Desci pra empurrar. Você desceu pra empurrar na correnteza. Tudo isso por causa de quê? Ah, porque ele mexeu com a nenenzinha de 3 anos, com a minha mulher, com a minha mãe, não foi nem por tanto. Porque meu padrasto é um bunda mole.